Fala pessoal, tudo bem? Olha só gente, antes de mais nada, se inscreve no nosso canal aí, ativa o sininho, comenta, compartilha. Acredito que muita gente que se interessa por esse conteúdo vai se encantar com a beleza desse lugar e com aquilo que a gente vem construindo aqui ao longo desse tempo. Hoje, aproveitando aí o sol, né? Tivemos alguns dias de chuva, nuvem carregada, muita chuva aqui. Vocês podem ver aí nos nossos últimos vídeos, os shots, né? O quanto que choveu aqui. E hoje, gente, nós iremos aproveitar para construir nossa lareira de chão. Há muito tempo que eu venho prometendo, né? E hoje chegou o grande dia. Será que eu vou conseguir fazer uma lareira muito legal aqui? Pois é, o frio chegou e nós precisamos de algum lugar para nos aquecer à noite, né? Aproveitar o clima, o período de inverno está chegando. Então, vamos nessa. Bom, gente, conversando com alguns amigos, aproveitei a visita deles aqui e vou mostrar para vocês aonde irei construir a lareira, próximo da piscina aqui, próximo da casa. Eu pensei em um lugar mais escuro, mas eu acho que esse local que decidimos fazer vai ficar no ideal. Esses pés aqui que morreram, a gente já plantou outro, né? Tá crescendo um pé de coco ali e outro aqui. A gente vai tirar esses troncos, né? E nós iremos fazer aqui, ó, um lugar ideal no momento, próximo do curral, próximo da casa, próximo da piscina. Aqui de noite a gente pode desligar o LED e fazer nossa área exatamente aqui. Então eu vou mostrar para vocês o passo a passo, beleza? Gente, é o seguinte, eu cravei ali um ferro e vou fazer uma linha circular ao redor desse ferro aqui de 60 centímetros para ficar um círculo exato, né? Ele vai rodar por ele todo aqui, ó. E nesse círculo aqui eu vou construir minha lareira de chão. Bom, eu fiz um círculo ali, eu separei as pedras que eu vou utilizar para poder fazer a lareira, né? Vou deixar no centro ali para poder marcar e vou começar a tirar a terra agora. Essas coisas acontecem. Mas acontece e a gente vai ali buscar outra. Bom, pegamos outra ferramenta ali, vamos dar continuidade. Não descansa e para de viver. Anunciando a obra das tuas mãos. Toda vez que eu começo uma obra aqui na roça, eu começo a olhar para os desafios
eu penso em desistir. Toda vez é isso. Graças a Deus até hoje nunca desisti. Vou até o final. O som direcionado a ti com amor. O que é que eu tô fazendo em silêncio aqui? E compus esta canção que é para ti, Senhor, ouvir. Eu sei que tu se faz presente hoje aqui. Bom, eu tô fazendo ali para eu ter uma base, se as pedras que eu tenho aqui, a quantidade de pedra que eu tenho aqui é o suficiente para fazer essa lareira. Então, bora ver. Tomara que dê, né? O que é que eu tô fazendo em silêncio aqui? Pegamos mais um pouquinho de pedra ali. Vamos ver se vai. E compus esta canção que é para ti, Senhor, ouvir. Eu sei que tu se faz presente hoje aqui. Eu expresso a gratidão. Não sou nada teu sente. Bom, gente, pela quantidade de pedras aqui, tava preocupado, mas graças a Deus deu tudo certo. Eu vou contar aqui a base que eu tenho. Vou até tirar uma medida aqui. Como ficou a área interna. No final das contas, ficou 90 centímetros. O buraco não foi muito exato não, ó. De lá pra cá, por exemplo, ficou 95. Então não foi um buraco na medida exata, né? Não tenho uma experiência, mas a grosso modo, aí 95 centímetros aqui também, dali pra cá. Então, a grosso modo, pra mim tá ótimo isso aqui. Beleza? Eu vou fazer 2 furos, vou usar um perfurador de solo que eu tenho aí para fazer 2 furos para poder drenar a água tranquilamente quando chover, pra ficar aquela poça de água aqui, né? Bom, gente, o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar essa terra aqui para fazer a massa, cimento, vou usar cimento, terra, vou botar um pouquinho de areia, mas eu vou aproveitar esse barro aqui para dar liga. Eu acho que vai dar certo. Então, vou mostrar para vocês aqui. Vou peneirar primeiro, né? Porque o barro tem muita sujeira, então vou peneirar um tanto aqui. Vou aproveitar a própria terra aqui que eu tirei de dentro. Vou dar uma peneirada aqui. Refazer tudo de novo. Bom, gente, é o seguinte, eu trouxe ali uma ferramenta, vocês estão vendo ali que ali tá meio aberto ainda? Então, eu juntei mais, resolvi aproximar mais esses tijolos aqui um do outro, tava muito afastado, aqui em cima também. E como tem pedra lá ainda, então eu juntei mais para melhorar essa área aqui. Eu acho que vai concentrar mais o fogo, né, na hora que eu for ligar. E
Vou preencher aquele tantinho ali. E peguei aquela ferramenta ali, ó. E vou usar ela para poder fazer 2 furos. Deixa eu ver se dá para botar aqui. Uma, cadê minha mão aqui? Uma aqui mais ou menos. E o outro aqui. Vou fazer 2 furos na profundidade daquela ferramenta ali. Pra quando chover, acredito que não vai acumular água aqui, né? Não vai ter esse alagamento aqui. A lareira vai ficar legal aí, eu colocando brita. Eu vi um exemplo e vou seguir esse exemplo, colocando brita, fazendo esse buraco para poder drenar a água quando chover, né? Então vamos lá. Bom, gente, a medida que eu vou utilizar aqui é 4x1, certo? Coloquei 4 baldes desse de areia, vou colocar um de cimento e vou colocar mais um daquela terra que eu peneirei. Gente, o ponto da massa eu acho que é esse aí, ó. Não tenho experiência não, mas eu acredito que é esse aí mesmo. Misturei, coloquei ainda uma lata daquele barro. Bom, vou levar essa massa para lá. Bom, gente, preparei aqui. Tem um pouquinho de terra dentro dos buracos ainda, mas eu vou tirar depois. Porque já são 3h30 e tá escurecendo rápido. Então quero aproveitar e bater logo a massa aqui. Ver se eu levo jeito para isso. Preparei ali a massa. Vamos lá. Eu aqui quero abrir um parêntese nesse momento. Gente, como é difícil fazer isso aí, ó. Fazer a massa. Eu não tinha noção nenhuma. Isso aí é tudo de vendo os pedreiros, né? Fazendo assim, em momentos que eu passo, né? E só vejo. Mas isso daí não é pra qualquer um, velho. Muito difícil deixar os blocos alinhados, os tijolinhos. O cimento no meio. Tive muita dificuldade nesses 6 primeiros, vamos dizer aí. Perdi muito tempo, mas depois eu falei, quer saber? Vou jogar muito cimento e tiro o excesso. Aí foi dando certo. Outro detalhe, gente, meu círculo não ficou perfeito. Acabou aí por conta da minha inexperiência, né? Falta de noção também. Ficou oval, mas eu acredito que isso não vai ser motivo para não fazer dar certo essa lareira aí no chão. Bom, galera, aos poucos, mesmo com a minha inexperiência completa, habilidade zero para essa questão, a nossa lareira vai ganhando forma.
Gente, então aí tá o resultado da nossa lareira de chão. Coloquei aqui a lenha para queimar ontem de noite. Vou mostrar para vocês aí no final do vídeo. Eu tentando colocar o fogo, né? Infelizmente não deu porque choveu e molhou a lenha. Então, infelizmente não deu para acender o fogo. Mas está aí a nossa lareira de chão. Vai ficar bem legal nessa área aqui. O tempo tá bem fechado, gente, ó. O céu tá fechado. Mas a ideia aqui é pegar uns troncos de árvores para fazer uma área bem rústica aqui, botar ao redor. E aí à noite, com a lareira acesa, a gente ficar aqui bem se esquentando próximo do fogo, assando o milho, conversando e admirando o céu estrelado, porque, gente, de noite aqui quando não tem nuvem nenhuma, nossa, você não tem ideia. A gente apaga as luzes de LED, fica admirando o céu, uma coisa maravilhosa. Quem vive na roça sabe como é que é isso. Então eu vou deixar o vídeo aí para vocês verem como eu tentei tocar fogo e não consegui. Tá certo? E desde já, muito obrigado, gente, para vocês que nos acompanharam até aqui. E continue aí nos seguindo, que eu vou trazer novidades em breve. Tá vendo lá, ó? Olha só a estrutura ficando pronta, gente. Em breve eu vou trazer novidades. Valeu!